tempo lúdico para a gente aprender atividades pedagógicas e depois a gente vai aproveitar isso para fazer a nossa aulinha. A nossa aula vai ser voltada para a aptidão física. Então ela pode ser para alunos que fazem dança, fazem balé, fazem patins e fazem ginástica. Podem ser para as três, tá bom? Então a tia Natália espera que vocês continuem fazendo aula aí bem bonitinhas, treinando. Estamos com muitas saudades de vocês. Logo, logo que tudo isso passar, a tia vai beijar e apertar todo mundo. Vamos fazer uma grande festa, tá bom? Então vamos lá. Vocês estão com os artigos de vocês? Deram certo? Vocês fizeram uma borboletinha mais caprichada? Eu quero uma borboleta bem caprichada, hein, turminha? E uma cobrinha. A tia Ana Paula já está aqui com a roupinha de balé. Vocês vestem a roupinha que vocês fazem atividade no estúdio. E nós vamos começar com a cobrinha. Aliás, vamos começar alongando primeiro. Vamos virar o corpinho de ladinho e vamos colocar a mãozinha lá no pezinho. Fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora nós vamos colocar a mão na cintura e subir o elevê. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai subir 10 vezes. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10. Agora virou pra frente. Desceu uma perninha lateral e a outra dobrada, esticada. Isso, a mãozinha lá no chão. E ficou. E fez pontinha, o pé pra cima. Isso. Forçou. E fica. Mantém. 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 Foi pro outro lado. E virou. Pontinha. E mantém. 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 Pro outro lado. E virou. Mantém. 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 Mantém para o outro lado e virou. Mantém, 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 mantém. Subiu a mão, ficou. Mantém, fica. Subiu o elevê no outro pezinho. Subiu o pezinho, desceu. Subiu, desceu. Subiu, desceu. Subiu, desceu. O outro lado, trocou, subiu a mãozinha e subiu o elevê. Subiu, desceu, subiu, desceu, subiu, pontinha do outro lado, né? Desceu, subiu, desceu. Colocou as duas mãos no chão, plié, agora elevê. Lá embaixo, meu bem. Subiu, elevê. Isso, e 1, desceu, e 2, desceu, e 3, desceu, e 4, desceu, e 5, desceu, e 6, desceu, e 7, desceu, desceu, agora abertura, pontinha, ficou, fica, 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 e fechou no meio, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Agora abriu, fechou do lado de cá. Fechou. Colocou a mão no pezinho. Mão no pezinho. Isso. Tirou o pé do chão. Puxa, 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 puxa. Cabeça no joelho. E fica, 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 fica. Virou de lado. De ladinho, fica de lado para ficar melhor. Isso. Agora colocou a mão lá atrás. Dobrou as duas pernas. Isso. E agora esticou uma. E esticou. Puxou com um braço ao contrário. Braço contrário. E puxou. E 1, e 2, puxa. E 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10. Outro lado. Mão ao contrário.
8 e 9 e 10. Esticou a mãozinha lá atrás, esticou as pernas para cima e vamos abrir 10 vezes. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixou aberto. Ficou aberto. A mãozinha lá na frente, tirou. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9 e 10. Voltou. Fez de novo. E subiu as duas pernas. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9 e 10. Ficou lá em cima. Mantém. Segura, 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 segura. Abriu o grandão e atravessou. Atravessou. Ficou no sapinho para descansar. Isso. Mantém. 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 Muito bem. Pode se sentar. Agora, a nossa primeira atividade vai ser com a cobrinha. Nós vamos colocar a cobrinha lá na frente e vamos tentar pegar ela com a pontinha dos dedos. Aqui. Isso, acho que ela vai fazer lateral. Isso, colocou lá e pontinha, pegou, subiu. E vai fazer 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantém lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A outra perninha. Pegou e foi. E 1, e 2, arruma as costas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora as duas pernas. Pegou a cobrinha e subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arruma as costas. 8, 9, 10. Ficou. Mantém, mantém, segura. Segura, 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 segura. Desceu. Aí. Agora nós vamos fazer o quê? Pegar a cobrinha com um pé só, juntar as duas pernas lá em cima e abrir. Abriu. Vai entregar essa cobrinha para outra perna. Fechou? Lá em cima. Pegou, abriu. Fechou. Pegou, abriu. Fechou. Pegou, abriu. Vamos lá, tia. Fechou. Pegou, abriu. E fechou e descansou. Aê, eita, cobrinha que é danada essa, hein? Fez um abdominal aí pra tia que foi uma beleza. Agora nós vamos fazer com o pintinho. Olha, lembra do pintinho que vocês fizeram? Pegam eles e vai colocar na perninha. Junta. E nós vamos fazer, lembra que a tia Natália já explicou? Antes de fazer com a bolinha, vamos lá explicar o rolamento. Chega um pouquinho pra frente. Vai lá, o rolamento. Nós vamos impulsionar o corpo para trás, colocar o joelhinho lateral e virar. E sentou. Isso. Nós vamos fazer desse jeitinho e vai voltar novamente. Colocou lá, de ladinho para não machucar a cabecinha e voltou. Vamos com o pintinho, hein? E foi. Sem deixar o pintinho
voltou. Aí, esse pintinho também é um pouco danado, hein, tia? Agora nós vamos virar aqui pra lá. Agora nós vamos dobrar a perninha de índio. Nós vamos colocar a bolinha, pode ser borboletinha, no meio da coxa. Junta, fecha o joelhinho, vai em cima. Isso, assim. Aí, colocou a mãozinha lá atrás, segurou e nós vamos apertar esse balãozinho, hein? Vamos ver esse pintinho apertando 10 vezes. E aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta, aperta, tá tremendo. Aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta. Aí, agora eu vou apertar e ficar. Tem que manter, segura e fica, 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 fica. Deixa sentir essa dorzinha e novamente aperta, solta, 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 aperta, solta. Segura, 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 segura. Aí relaxou. Deixa a perninha dobradinha para descansar. Enquanto isso vai ser o bracinho. Deixou o pintinho com o braço direito, estica o outro. E nós vamos fazer 10 vezes trocando os bracinhos, tá bom? Foi. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10, e 20, 11, e 12, e 13, olha as costinhas, e 14, retinho, e 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Deixou lá em cima, segurou. Retinha as costinhas, retinha essa mãozinha. Lembra só, hein, bailarinas? Posturinha. Nós vamos descer com o balãozinho retinho, sem quase triscando no chão. Retinho, desceu. Ai, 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 ai. Voltou. Desceu sem dobrar as costas. Leva o peito. Voltou. Desceu. Voltou. Desceu. Voltou. Desceu. Voltou. Desceu. Voltou. E ficou lá embaixo. Mantém. Fica retinho. 1, costas retas. Não deixa dobrar aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, esse pintinho é fofo demais, né, gente? Que gracinha, né? Agora, nós vamos deixar o pintinho de lado. Vocês vão pegar a borboletinha e vão colocar uns durex. E vão colocar lá na parede que sua mamãe, seu papai, deixa vocês colocar. Nós vamos colocar aqui. E nós vamos pegar um travesseiro, uma almofada, algo assim para pôr lá embaixo. E agora nós vamos fazer como? Nós vamos colocar, tem mais você filmar. Nós vamos colocar a cabecinha lá na almofada, olha, encosta essa almofada aqui na parede, tá bom? Aí nós vamos empurrar para colocar, olha lá, o bumbum lá na paredinha, viu? Lá onde bateu a borboleta. E vai ficar lá paradinha, bem bonitinha na borboletinha. E abriu a perninha e fechou. Fez a borboletinha na perna. Assim. Aí! E aí agora, ó, fez essa pose, vai fazer bem bonitinho e mandar essa foto pra tia Natália, tá bom? Bem assim, com a borboletinha aqui e você fazendo a pose assim. Beijos pra você.